E aí galera, boa noite, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Theo aqui. Hoje nós vamos ter mais uma guerrinha aí, KVK Cross Kingdom. Vai começar dentro de alguns minutinhos. Deixa eu ver aqui. Mandando mensagem pro pessoal dos grupos do WhatsApp pra ver quem vem. Se alguém pode vir aqui assistir. Tá, vai começar em 2 minutos e meio, gente. Esse evento consiste em você pular no evento no servidor inimigo, eles vão indicar um servidor aqui. É pular no servidor inimigo e pontuar. Você pontua ocupando o Império e as Fortalezas, né? Aqui, Império e Fortalezas, caçando monstros, matando monstros, coletando recursos, matando soldados e treinando soldados. Então, aí eu. Quase todos os jogos são assim. Eu jogo Lords Mobile também, lá é basicamente a mesma coisa. Tem uma série de premiações. Então, vou dar uma olhadinha aqui. Vou deixar no chat do reino, porque da última vez aí o pessoal fica olhando e pode espionar. Deixa eu ver aqui. Fechar umas janelinhas que eu tenho aqui para ficar mais fácil de mexer. Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos aí. Valeu. Welcome, Ismael. Pessoal, boa noite. Beleza, beleza, Cid. Eu vou pular, mas calma aí. Tudo no seu tempo aí. Como eu falei, né? Quando revelar o servidor agora, nós vamos esperar para dar uma olhadinha, ver se alguém vai vir. Se ninguém vier, nós vamos, né? Vamos ver qual vai ser o servidor primeiro, porque se cair em algum servidor do mesmo clã da UV, por exemplo, eu acho que aí a gente vai andar para trás, né? Não vai ter como. Servidor amigo, como é que vai fazer? Nós vamos descobrir agora, 45 segundos. Essa interrogaçãozinha aí, vamos ver o que é. Ansioso, como sempre, né? É, meu filho, tem que estar com um ataque focado mesmo. E eu vou acionar aqui, que eu gosto de acionar, é o ataque de. Opa! Ataque de 24 horas. Vou colocar o exército 50% maior. Deixa eu ver aqui. Eu coloquei, mas. Cadê? Vai. Tamanho do exército aqui. Agora é essa. Será que deu um bugzinho? Tamanho do exército. É, pronto. 75. Vamos ver quem que tá no 75, gente. Sim, nem não pensou que ia cair aqui, né? 75. Quem será que tá no 75? Tá. Vou dar uma idinha aqui rapidinho. Tá legal. Onde que é isso aqui? É vento. Tá, beleza. Saí do coisa aqui. Vamos embora pular agora pra lá. E vamos começar. Reloca aleatório. E vamos começar aqui. Cadê a turma?
eu quero é saber o que vai acontecer. Pegar logo uns lords aqui, se tiver dando sopa, né? É, Cid, eu uso o que tem, né, cara? Se tem o de 20, uso o de 20. Se tem o de 50, uso o de 50. Entendeu? É muito tranquilo. Eu acho que, não sei se eles estão esperando alguma coisa, né? 75, quem será? Tem ninguém aqui? Está meio morto? Vamos fazer o seguinte. Vamos ver. O que que ele botou aqui? Formação da Fortaleza. Ah, não vou botar em nada. Não botou nem Lorde. Vou esperar. É, começou a guerra e agora eu para adquirir uma coisa depois que já começou. Brincadeira. Tá, mas será que vai ter alguma coisinha aqui? Vamos ver. O pessoal é aqui. Ah, opa. Olha, rapaz, um clãzinho aqui. Não tem ninguém grande aqui não. Assim, grandão, grandão. Ó, o cara aqui, rapaz, o Gul'dan, 4 estrelas. Vamos ver, né? Eu não acredito que passe. Vamos ver o que vai acontecer, né? O que que o Arx está falando? Tem alguma coisa acontecendo no outro servidor? Tem e não tem. Que o Arx fala? Por enquanto não tem nenhum rally nele, nem nada. É, alguém já atacou em algum lugar. Onde? Eita, mas essas coisas assim que incomodam, né? Paris. Sai do bolha, papai, sai do bolha. Eu tô esperando ver o que o Arx vai falar. Se ele vai, o que que eles querem fazer, né? Depois que a gente. Questão de disciplina, cara. Eu tô morrendo de vontade de ir lá lutar e tudo, mas eu tenho que seguir o que a gente combinou, né? Aqui é disciplina. Botei agora daqui um pouquinho. Pronto.
É, filho. Eu achava que a gente devia fazer um ralizinho no Gudan. Seria lindo. Vamos ver. Não passou. Será que aconteceu? Esse bicho deve ser forte. Não, o cara é forte. Mas nós vamos passar por cima dele. Monta o rally, pai. Monta o rally aí, chefe. Que na hora que você montar. Que o boss montar o rally, nós vamos ver o que acontece. Tá esperando o pessoal chegar? Deve ser, é. É uma turmazinha pequena. Aqui tem alguém forte, mais alguém escondido. Tem que ver se tem mais alguém, né? E dá-lhe chegar a prêmio coletivo. Deixa eu ver como é que tá a situação do outro lado aqui. Deixa eu ver. Será que a galera vai dar conta de se virar sozinha aqui? Deixa eu ver uma coisa. Mundo de guerreiro heróico. Bom, vai passar igual. Ah, penso eu, né? Mas eu acho que eu vou ter que voltar lá pro outro servidor por causa desses caras. Agora ficou a dúvida. Pessoal, não tô olhando nem a coisa da live, desculpa. Deixa eu ver. Tem esses carinhas mais ou menos forte aí, ô Cid, deixa eu ver. Cleidney, boa noite, bem-vindo, tal. É o seguinte, cara. Segura aí que vamos ver o que vai acontecer aqui. Aqui eu vou ficar pelo menos 15 minutos ainda. Mas quando talvez eu volte aí para ajudar a bater nesse cara. Bom, pera aí, vamos ver o que vai acontecer.
Eu acredito que a gente pode fazer um rally nessa turma, né? Esse aqui já tá abandonado. Deixa eu ver aqui como é que ficou a situação aqui desses dois carinhas aqui. Ah, anti-espião. Como é que vem os dois com anti-espião? Vai ser bom, cheio de gente aí que já vai dar a primeira pancada, a primeira cantada. Abrir um segundo rally? O que está acontecendo? Pera aí. Gudan. Ah, o Doc. O que que ele quer? Atirador e paladino. Mas está sem Lorde. Ah, não. Pera aí. Paladino e atirador. Paladino. 150. E atirador. 7 minutos. Só que não. Pera aí. 3 minutos. 3, 5, 7. Alguém tem que acelerar esse aqui, cara. Não adianta nada se vai. Ah, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Oi, Dani. Dani Drogo 1. Valeu, velho. É, espero que você entenda, assim, né? É um jogo, né? Nós estamos brincando aí, não ficar chateado. Se nós perder tropa, se vocês perder tropa, né? Vamos pela brincadeira aí. Eu tô bem assim, eu tô bem caladão porque é, ué, é tenso. É tenso. Onde é que a mãe chora e o pai não vê, ele fala, né? É, aqui nós vamos ter que voltar. Deixa eu ver como é que é a situação desse carinha aqui. Aí eu vou lá e vou atacar ele. O medo do paizinho, rapaz. Tem que ser assim mesmo. É. A turma lá tem que dar conta do recado lá. Esse cara aqui, se ele fosse bobo, né? Ele não é bobo, não. Ele tá acelerando a tropinha dele de volta e tal. Aqui tinha que chegar. Tinha que ser muito rápido para pegar ele. Pega não.
O pessoal vai tudo chegar depois. Só se alguém sair se acelerando aqui. Compensa não. Se acelerar o rally, se eles acelerar as tropas, eu acelero o rally. Ele vai pular. Se ele não escudar, será que ele não vai escudar, cara? Não acredito nisso não. Cadê o Gudan? Ele vai ficar pulando? Ah, ele é louco. Já era. Atingiu um fervor. É louco. É doido, é doido, é doido, é doido, é doido, é doido. É doido. É doido, é doido, é doido. Armadeiro, grande bruxo, não sei o quê, deixa eu ver. Cadê o rally? O rally do Doc. Não, cadê? Do Doc. Deixa eu ver. Visão. Cadê o rally do cara? Que tá indo no cara, caramba. Aqui. Uma hora e pouco, né? Ah, mas não é não. É 7 minutos? Não. É chegando. Não tem o que fazer. O cara tá me atacando ou me investigando? Investigação, tá. Não tem como escapar, não. Ele atingiu o fervor agora. Acionou o fervor. E eu acho que foi uma grande rata que ele deu, né? Mas. Quem que ia pensar que ia ter tanta sorte assim? Nós vamos pontuar tudo que tem pra pontuar agora.
Deixa eu ver. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ó, o cara é mais forte que eu acho, porque ele tem... O pessoal tem uma... é mais barato, né? Comprar os... O negócio das esposas, né? Assim, tá meio emparelhadinho, né? Eu não tenho medo de mandar um rally nele, não. Mas pera aí, uma coisa de cada vez. Os caras estão investigando. Eu tô com a outra página aberta aqui lá no meu. No clã, né? Boa noite, Jair. Bem-vindo, meu querido. Aqui agora nós estamos doidando aqui, filho. Quero ver esse daqui, o que, que ele vai fazer? O que, que você vai fazer, meu filho? Esse cara é doido, ele tinha, tava sem fervor. Pulou pra longe. Ativou o fervor, é doido. Ai, ai, agora... Problema dele, né? Problema meu também, que mandei as tropas aí ao vento. Tem uns castelos insanos. Peguei dois castelos quatro tiros com 1000% de ataque, todas as tropas. Rapaz, Thiago, a turma tá forte, meu irmãozinho. O pessoal tá batendo. Esse Gul'dan aqui é 1000%. 1000% de cavalaria. O resto é outros bônus. Outro, é menos de 1000. 900, 800. Eu tô cheio de muriçoca aqui. 900, 800. Deixa o like aí, galera. Vai... Pera aí, Cid, eu vou mandar, cara. Mas é porque é o seguinte, eu tô em dois rally já. Aí minhas tropas já vão diminuindo, né, cara? Eu vou ficando com pouca tropa, ó. Eu aguento segurar ataque agora, mas se eu gastar meu ataque agora, vai consumir mais de metade das minhas tropas. Aí é... não é muito bom, não. Vamos ver aqui. As tropinhas tá chegando, cadê elas? 3 minutos. Paz, tem tempo que eu tô com esses aceleradores aqui. Eu tinha mais. Eu gastei num cara que usou boot no meio do jogo, rapaz. Safadeza do cara lá. Mas tá bom. É, ô Doc, se você tiver mandado sem Lord, bicho, eu vou ficar muito grilado com você, cara. Tá com a cara de que mandou sem Lord. Não é possível, né? Acho que não. Não consigo que ele seja desse jeito, não. Que ele tenha cometido esse erro, não. Não, macho. Não é preguiça, não. Eu fui na última role. Assiste lá no canal pra você ver. Eu perdi 50 milhões de poder, filho. Ninguém me atacou, só atacando os outros. A guerra foi muito insana, cara. Gastei 500 milhões de cada recurso e gastei e consumi minhas tropas quase tudo. Eu tinha 120 e poucos milhões, fiquei com 60 e poucos milhões. Aí não deu tempo ainda, né? Eu não tenho dinheiro pra acelerar, igual os caras falam, né? Que pá, e acelera e sai tropa do nada aí, né? Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Alguém tá indo com reforcinho, será? Ó, o que os caras estão fazendo lá? Ah, tá. O bônus do cara. Ah, beleza. O bônus do cara é bom, hein? Mas deixa eu ver quem que é esse aqui. Ah, é o carinha aqui que tava falando. É, o deles é melhor. O dele é mais focado que o meu aqui, né? O meu que eu balanceei em 3, ele só tem 2. Cavalaria e arqueiro. O cara tá no vento, não. Onde é que ele tava mesmo? Fogo. Eu não posso pular agora, né?
será que esse cara vai fazer? Um minuto. Não, eu gastei que nem eu falei, cara. Eu tive. Pra morrer. Pra perder 50 milhões de pontos, cara. Pensa quantos milhões. Eu perdi 1 milhão e pouco de tropa. Só que antes de morrer, isso foi feria. Feria. Enchia o hospital toda hora. Enchia e curava e tal. Assiste lá o vídeo pra você ver o tamanho da bagaceira que virou. Cara, o Doc é muito forte, mas não é possível que ele não tenha mandado o Lorde. 300k tá com cara de que não mandou o Lorde. Cara, não é possível que ele fez isso. Ah, não. Se ele fez isso aí é complicado, né? Que não. Vai ter feito uma cagada desse tamanho, não. Se é assim, se mandou o Lorde, nós vamos comemorar. Se não mandou o Lorde, aí nós vamos chorar, porque vai dar um prejuízo do tamanho do planeta. Vamos ver, né? 382. Se mandou o Lorde, vai dar uma pancada boa. Vamos ver. O que será que aconteceu? Vamos ver, vamos. Bicho, não é brincadeira não, cara, que fez isso não. Que mandou sem o Lorde, cara. Tá de brincadeira, cara. Ave Maria, cara. O cara mandou sem Lorde. Tá em base? Que coisa. Não acredito nisso, não. Aí o cara vacaiou. Mandar sem Lorde. Brincadeira, cara, você vai entender esse bicho. O cara faz um trem desse, cara. Brincadeira, meu irmão. Que coisa, bicho. Não acredito nisso não, cara, que o cara faz um trem desse. Nossa, isso é doido, cara. Que coisa. Ah, Doc. Que isso, cara. Ah, você vacalhou, cara. Rapaz do céu, o cara vacalhou demais, bicho. Não.
Tiago, que é mais noob que tu, cara. Olha só o que o cara fez. Ele abriu um rally sem Lord, sem heróis. Nem acredito nisso não, cara. Eu não acredito nisso aqui, não. Não acredito mesmo, cara, que fez isso. Não acredito, cara. A nossa única chance é se o cara lá achar que vai segurar o rally do Blast, né? Só se for isso mesmo, porque só se for, cara. Falar nisso, eu tô distraído aqui. Deixa eu curar minhas tropas não, pra ver o que acontece. Deixa eu ver uma coisa aqui, tô no castelo certo. Porque se eu não curar minhas tropas, vai sair o outro rally ali agora e eu vou estar descoberto de tropas, de hospital. Rapaz, eu já tinha visto muita coisa do tipo, cara, mas isso aí foi impressionante, meu irmão. Brincadeira. É brincadeira. Vamos torcer agora, né? Ver se... Ah! O cara perdeu 7 milhões de poder, bicho. Ele deve estar rindo. Ele deve estar rindo e é muito, né? A questão aqui é que o cara está em área especial, ele não vai ter como fugir, né? O rally saiu, ele não tinha pulado. Eu acho que ele acredita que do Blast ele segura. Mas vamos ver, né? Ah, meu Deus do céu. Isso aí, meu irmãozinho. Deixa eu ver como é que tá a situação aqui no nosso servidor. O que eles estão pegando? Espada continua com a gente. A Aurora tá com eles, tá? Vento. Tá bom, só a Aurora mesmo. 28 minutos, não dá pra... Oxi, quanto será que tirou dessa vez? Só quando esse povo sair de cima pra eu enxergar o que aconteceu, né? É, mas aqui o... Ah, alvo perdido, ele pulou. Ah, tá. O cara tá dando muito delay, cara, porque... Cadê o que será que aconteceu? Bora ver. Aqui o papo é outro, né? Eu não vou mostrar o bônus do coisa, não. É, agora sim! Isso aqui foi um ataque bem sucedido. Isso aqui é um ataque bem sucedido. Isso sim. Aí, nesse jeito aqui, eu não reclamo não, acho é bom. Aceitar o Dima do tio. Vai ter que dar uma aceleradinha pra chegar logo em casa, tá? 7 minutinhos, tá bom? Dá pra esperar de boas. Agora sim! Isso aqui é uma coisa de homem. Foi um ataque bom demais esse. Deixa eu ver aqui. Deixa eu curar minhas tropichas.
lá se vai. Vai olhando aí, Thiago. Vai olhando aí, Thiago. A quantidade de recursos que vai. O cara quer fazer guerra, tem que ser assim. Bom, tem alguém tentando. Ah, lá na Fortaleza do Céu. Deixa eu ver quem que tá mandando. Mandar uma coisa nele também. Às vezes ele assusta e deixa eu quieto aqui. Dark Moon. É, eu vou lá e pego. Se ele vier aqui pegar, vou lá e pego. Não dá tempo de botar. Eu não vou botar espião, coisa nenhuma. Certo, meu filho. Se ele botar lá, eu vou pular e atacar do lado. A fortaleza, né? Assim eu penso, né? Se ninguém não me pegar. Não, ele mandou sem lorde e sem heróis, pô. Sem lorde e sem heróis, ele tem quase o mesmo tanto de bônus que eu, mas eu acho que ele não devia ter feito isso. Se ele tivesse mandado com lordes e heróis, mais o do Blast, a gente podia ter, quem sabe, ter causado um prejuízo gigantesco nesse cara. Ele deve estar de escudo uma hora dessa. Ele não vai participar mais, não. Depois de tomar uma pancada dessa, já morreu 1 milhão, já morreu 2 milhões de tropa. E 380, vamos ver se a gente acha ele aqui. Word não, guerra entre reinos, deixa eu ver. Tá. Reino 45, 86, 76, 75, 75, 75. Ele resolveu atacar mesmo? É. O que que esse cara tem aqui? Ai, não vai dar. 4 minutos. Bora ver se dá tempo de eu bagunçar esse carinha aqui. Ai, não vai dar. Bora? Vou gastar todos os aceleradores pra ver se chego perto de pegar ele. Bora ver. 1 minuto e pouco. Tá, eu tenho 27 segundos pra chegar aqui. Ataque. Não tem mais acelerador, né? Vai ter que esperar o tal do minuto. Deixa eu só ver uma coisa, eu tô mesmo, porque senão. Deixa eu ver. O carinha tinha uma quantidade boa de tropa aqui. Vamos ver se ele é. Se ele é doido. Se ele vai botar pra segurar. Tomara, Deus abençoe que ele põe pra segurar. Vou fazer isso aqui. Que aí ele vai ter que assustar um pouquinho. Meu bônus eu posso mostrar, eu não digo não. Vai ter que voltar. Quanto tempo será que ele gasta para voltar? Vamos ver qual que vai ser a inteligência que ele vai usar. Vamos ver. Vai deixar bater? Ah, rapaz, ó. Ele foi mais esperto do que eu pensava. Não sei também, né? Se ele foi tão esperto assim. Que agora eu sei dele, onde é que ele tá, né? Deixa eu ver uma coisa. 6 minutos. Tá. Quando chegar eu vou mandar. 8 minutos.
Um ataque meu vai gastar quantos minutos aqui? Deixa eu ver. 6 minutos, né? Ah, esqueci, dane. Bora ver o que que vai acontecer, né, meu filho? O que que você vai fazer agora, meu filho? Tururu, tururu, tururu. Vou ter que esperar ele agora, né? Você é besta, ele escondeu com de outra forma. Gastei à toa. Também não vou deixar tu em paz, não. Vou ficar te atacando bem aqui, cara. Devia ter olhado o relatório do meu soldado antes de pular. Tá bom. Guerra é guerra. Tá, que é o seguinte, cara. Deixa eu ver o que que a galera tá fazendo aqui, né? O pessoal tá aqui. Eu não posso voltar, tô com vontade de voltar pra pegar o Treze da Espada, né? O Doc vai pegar aqui? Não sei, depois que ele fez eu fiquei grilado. Deixa eu ver. O Blast tá pegando aqui. Retire esse ataque porque. Deixa eu ver o que aconteceu. Eu vou pular lá porque é mais. Deus me livre. Tem res? Não, tem não. Deixa eu ver uma coisa aqui. Como é que tá a situação aqui? Não, tá bom. Bom, quem tá atacando lá tem só. Deixa eu ver se é ataque ou se é. Hello, Uza. I'm good, and you? Welcome. É, que é o seguinte, compadres. É, só uma besteira. Bom, se coisa já pulou aqui. Pelo menos pegar. Ah, não adianta. Os caras esperando aí. Eu vou lá na. Ué, tá, a Aurora tá aqui com a gente, então. Tá. Ah, o Arx voltou. Beleza. É, galera, deixa o povo saber o que a gente tá falando, que não tem como, não tem que brigar mesmo. Deixa eu ver aqui. Alexandre, tá, papá. Cadê o carinha? Achei que o trem tá muito doido. Isso. Cadê o cara de 200 milhões que ele tá aqui? E aí, vai fazer o rally no homem? Como é que é? Esperar.
muito doido, meu véi. Eu tô muito doido, meu véi. Pensa que ele tem, acho que é 2.000 soldados naquela marchinha dele vindo ali. Ele tá de sacanagem com a minha cara, né? Mas tá bom. Eu também não vou, como é que fala? Menosprezar, não. Vou mandar um ataque full na cabeça dele. E seja o que Deus quiser. Ali não tem nenhum na gente, então tá. 1,19, 18, 15, 14. Muito doido, meu velho. É, vai saber, né? O cara tem força suficiente para me dar um ataque, com o Lorde dele, né? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. 20 segundos. Vai chegar junto. Chegar um segundo depois. Tirar aquele um casinho que ele tinha botado. Eu não acredito que eu perco o ataque, não, mas. Aí nunca sabe, né? Nossa, vai, chegou, chegou junto. Deixa eu ver. Pegou as tropinhas dele. Ixi, Maria. Ixi, Maria, pai. Machucou. Machucou. Machucou, Paps. Machucou. Ele devia ter. Ele foi muito noob. Ele devia ter soltado o Lorde e outras tropas, já que se lascar mesmo. O Etienne tá aqui coletando, né? Ai, ai. Vamos ver. Pelo visto, tá a dureza, menino. Aqui ninguém vai fazer nada, não. Vamos ver se tem alguém mais ou menos aqui pra nós causar pânico. Vamos ver cadê o carinha lá, como é que ficou a situação da vida dele. Gudan. 325 milhão. 389 mais. É. Não, acho que contou errado, será? 25, 30, 32, 35. É. 35, é, tá certo, 325. 70 milhão pra lá. Foi bom o ataque, né? O Doc devia ter colocado o Lorde dele e os heróis, né, na minha opinião. Mas tá bom. Tá, deixa
Deixa eu ver uma coisa aqui. Como é que tá a situação aqui no meu servidor? Aqui já não dá para saber o que que tá rolando. La bomba. Olha o Alcântara, rapaz. Dando trabalho. Que bonitinho. Coisa boa. Ai, ai. Não, Zé Ruela, coitado. Ah, tá bom. Teve uma discussão lá e tal, esse cara é BR, mas não... Beleza, se acontecer alguma coisa aí me avisa, que aí a gente vê como é que volta. Se precisa voltar, como é que é. Mas bora caçar, se a gente acha alguma coisinha aqui, né? O Etienne tá aqui do meu lado, mas ele é lá do meu servidor, deixa ele brincar aí. O Alcântara, ele tá se achando ali e tal. Ah, não tem nada também não. Deixa eu ver, já foram 1h30 já de guerra, bicho. 1 hora já, praticamente. Deixa eu ver. O Doc tá aqui. Mas tá muito lagado, né, cara? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Deixa eu ver. Só os caras que eu já tinha mesmo de casa. Só a turma de casa. Se achar 30 lords aqui. Pra economizar as moedinhas do clã, né? Até que eu fui parar, bicho, que só deu castelo pequeno. Nossa, também lá na borda do infinito. Olha agora. Nossa, dei outra aleatória, ele voltou lá pro onde tava. Ai, ai. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Desde aqui cai do lado de alguém, né? A gente já agradece. Vai, vamos ver esse cara aqui, se ele tem tropa. Não tem nada. Esse cara pequenininho, deixa eu ver. Tá assistindo, Alcântara? Que bonitinho, rapaz. Ai, ai. Deixa eu ver que eu parei agora. Aqui nesse clã também, meu filho, é um negócio assim, tipo, se você tá pensando em pular, o cara já pulou 2. Você tem que pular logo, porque rapidinho acaba o alvo, já era.
Poxa, eu acho que se o Doc tivesse mandado o Lorde, os heróis dele, e logo em seguida tivesse batido aquele do Blast, cara, ia ser top demais, cara. Ia dar um estrago grande, sabe? Até muito bônus. Acho que, sei lá, o que aconteceu. Vai. Falar. Às vezes tava com o Lorde e as coisas em outra. Em alguma. Uma fortaleza, né? Eu acho alguma coisa aqui. Aquele outro ali que foi marcado, o Elise já passou por cima dele fazer hora. Ei, Alcântara. Deixa eu ver uma coisa aqui, se tem ao menos alguma coisa Oi. dentro, né? Oi, filho. Você tá gravando? O Tô. quê? Ah, agora eu consegui fazer Não um aparece não, negócio. você tá só de cueca. Tá bom. É que eu não tava conseguindo dormir aqui no jogo. Minecraft aqui, ó. Grátis. Não tava conseguindo dormir, sabe? Daí eu achava que era um negócio aqui. Sim, vai estar gravando agora, filho. Espera aí. João, tô gravando, João. Depois a gente conversa, filho. Sei, eu acho que o meu chega primeiro. Bom, 38 tá de boa ainda, né? Tô tranquilo. Você não vai chegar a tempo, não. Ai, ai. Alguém deseja. É, não, coitado. Também não. Não, vou fazer isso não. Não seria sacanagem demais, né? Já tá bom de pegar o target dele aqui já. Cara fraquinho. Bora ver como é que tá o senhor Alcântara. Logo o que tem dentro desse rapaz. Que vai ficar grilado, vai me xingar tudo. Eu não vou atacar ele não, vou só investigar, só pra sacanear um pouquinho. Tinha recurso? Deixa eu ver uma coisa aqui. Se tinha recursos, tinha nada.
Olha que homem perigoso, rapaz. Botou um anti-espião. Poxinha, peraí. Ah, tá. Eu tinha saído, né? Ei, vamos precisar de ajuda aqui, será? Será que eles precisam de ajuda? Acho que não, né? Vamos ver aqui se tem alguma coisa acontecendo aqui. Ah, tá. Só tinha isso aqui. Alguém aí conhece o 76 para dizer se tem mais alguma coisinha por aí sobrando? Quanto o castelo é ponto, né, cara? Que era ponto. Aí você faz ponto coletando, sei lá, alguma coisa se vira também, né? Eu tô me virando. Mas eu investiguei ele só de sacanagem mesmo, pra encher o saco. Eu vou achar o doidinho lá, mas deve estar num escudão muito doido. Uma hora dessa ele deve estar num escudo muito grande. Tá, aqui não tá. Os aleatórios, vamos pro aleatório. Só vou gastar preciso só se for preciso. Olha, rapaz. Vazio. Vazio. Dá, ah, maluco, tem que viajar. Será que ele pegou o Lorde do Cid? Pegou. Oh, psicopata, né? Deixa eu ver se tem alguém aqui dando sopa. Deixa eu ver se tem alguém aqui largado ao ventos. Aqui já era, essa turma aqui já era. Não vai ter. Não vai ter muito o que fazer. Ah não, cara. Thiago, você conhece alguma coisa aí? Tem alguém grande, escondido, você sabe? Ó, oh, tá, o fulano tá lá no cantinho. Vai que a gente consegue fazer um estrago.
Esse Paris aqui tá escondido, tá meio assim, quietinhos. Deixa eu ver. Aqui tem um carinha, ele botou escudo, né? Acho que ele é bobo, né? Eu quero a matança, né? Nossa. É, eu não perdoo não esse negócio de colheita, porque eu não achei nenhuma ainda. Ah, colheita é escrita aqui, nada. Tô nem aí. Ataca as minhas colheitas depois. Eu não ligo não. Eu passo 15 dias sem coletar, eu nem lembro disso. Esse carinha é fraco demais. Vem com... Nem compensa. 30 milhões. Retornando de onde? 38. Vazou, voltou escuro, alguma coisa do tipo. Ops, não apertou o botão direito. O cara não conhece isso, mas claro, tá perguntando por que que atacaram uma conta alt dele lá e tal. Moça, porque antes do KVK, a gente, todos os servidores costumam limpar as contas que estão paradas com tropa à toa, ué. Isso é... Parece que é menino, tem que ficar explicando. Ai, ai. Ave Marias. Cadê? Cai do lado de um cara grande. Melhor alguém me atacar e me zerar, então, que fosse. Pra me dar um trabalhinho, pra eu passar um monte de dia sofrendo com os pequenos me atacando enquanto eu me recupero. Sacaneando. Eita, vida boa. Tá bom, cara, mas é assim, véio. Tem tá a explicação, o server tá dominado e tal, não é, tem, não é, bom, não ser mal educado com o cara, não. E gostou desse canto aqui, velho, tem alguém aqui nesse canto, que ele fica caindo aqui, deixa eu ver se eu acho alguém aqui. Tá me dando um sinal, jogando por cá, porque deve ter alguém grande por aqui, escondido. Mas nada, não acho. Vai cair aqui umas 4, 5 vezes. Do mapa pro outro.
Ah, não, Thiago, você tá de brincadeira, velho. Fala, Rafael, bem-vindo à live aí do malandro. Ô, Thiago, mas também, hein, bicho? Pelo amor de Deus, velho, você não tá sabendo seu escudo, velho. Nossa, cara. Você é mais antenado, pô. Mas recupera, pô, recupera as tropas aí. Já aconteceu comigo também. Já tava bicando com Guerra dos Doces, eu olhei, já tinha apanhado. É o jeito, filho. Tem que vestir a calça e partir pra próxima. Só quem é assim. Deixa eu ver. Gels. O carinha tá fazendo o quê? Atacando dessa distância, meu Deus do céu. Então, nós vamos fazer o seguinte. Acho que é aqui o nosso lugar. Deixa eu ver se outro aqui tem mais soldados. Cadê? Ah. Já acabou já. Cadê o carinha aqui? Cadê o carinha que tava atacando o outro lá? Aqui. Tá. Fortaleza do céu, deixa eu ver se eu consigo pular direto na ladeira, se eu tenho que voltar primeiro. Tem. É que esses caras são.
Olha o cara aqui, bicho. Olha aqui o presente. Deixa eu ver aqui, vai. Cara, tá batendo no cara faz meia hora, acho que minha tropa já voltou. E ele ainda tá batendo no cara. Deixa eu ver. O cara já pulou faz uma semana. Ave Maria, não consigo nem ver meu castelo. Só dá pra ver depois. Deixa eu ver aqui, cadê o... O que que esse carinha tem... Tá de anti-espião. Deixa eu... Cadê o cara? Mas tá muito ruim assim, cara. Não dá pra ver, o pessoal já saiu. Iceman tá aqui. O que que tem aqui? Olha, rapaz, o cara tá na armadilha, tá na intenção. Chega junto, paizinho. É o seguinte. Deixa eu ver aqui. Segundos, que eu vou gastar um minuto só. Foi muito rápido, tinha que esperar bater. Não, quero retirar. 17 segundos, tá tempo. Xi! Não retirou não? Retirou. Aí é sacanagem, porque bom, pelo menos o 7 vai pegar ele. A cagada foi que, deixa eu ver uma coisa aqui. Bom, dava pra ter feito isso, mas na dúvida, né? Deixa eu ficar quieto.
chegou bem antes, né? Esse trem tá um delay danado. O Sete pegou ele. Ai, ai. É isso aí, meu maninho. Isso aí. Muito bem, muito bem. Tem alguma coisinha aqui? Não tem nada. Tudo em paz. Tudo em paz. E você, se quiser ficar, aí fica. Mas não é nada com isso, né? Os caras estão ameaçando que vão botar, vão atacar as telhas no servidor e não sei o que. Rapaz, vocês são os Zé Ruela, moço. Perderam, então foram enxotados do trem. Tá aí no favor de ficar no servidor. Eu não ficava desse jeito com que vocês estão, né? De favor, mas cada qual, né? Forte demais. O cara é forte, é bruto. Bruto, bruto, bruto. Ah, matou o teu Lorde. Deixa eu ver. Ah, esse aqui não adianta não. Ai, cadeira, que é isso? Não, moço, aí é normal. Ó. Aqui, ó. Eu já perdi o Lorde, ó, 10 vezes assim em briga. E os caras já mataram meu Lorde 3 vezes, tá vendo? Isso é normal. O cara toma, dá uma pancada, toma Lorde e tá, tal. Besteira. Acontece. Eu tô só de olho aqui, vamos ver. Se eu atacar esse cara aqui, ó, o que, que pode acontecer? Eu tenho 1 milhão e 100 mil tropas. Quando eu atacar, vão ficar só 700 e poucas mil tropas. O que pode acontecer é eu atacar esse cara e alguém pular do meu lado. Aí eu tenho que ser bem rápido. Fazer rally falso, procurar um jeito de esconder as tropas. Desculpa.
Mas eu acho que eu consigo fazer bem rapidinho, sabe? Porque faço um rally falso aqui de 300 e poucos K, ponho 250 no refúgio, isso aí já vai 600 K. Sobra 100 K, eu jogo em algum castelo. Algum castelo que esteja por aí sobrando. Desculpa, gente, dá um pigarrinho aqui agora para dar trabalho. Bom, vai chegando meia-noite. Ô, Play Under Control, valeu, mano. Obrigadão aí, cara. Obrigado pela gentileza, obrigado pela força. Sabe como é que é? Tamo junto, né? Depois eu vou dar uma passada lá no canal também. Tô devendo os comentários pra galera aí, comentário no canal. E eu tive ocupado, cara. Eu deixei uns vídeos aí programados pra lançar, lançou, né? E eu não tava esses dois dias em casa. Aí eu acabei nem indo conferir o trabalho dos colegas aí, né? Eu sempre vou, a pessoa passa no meu canal, dá uma curtida, faz um comentário, eu tiro um tempo, vou lá, assisto um vídeo da pessoa também, comento no vídeo da pessoa, sabe? A questão da comunidade, né? Fazer todo mundo junto, fortalecendo os outros. Eu não coloco mole não. Esses castelo out aí, deixa aí. Ai, ai. O Etienne é uma figura, cara. Ele não se contenta, malandro. Ele é doido. Cidadão de terceira classe e tal, olha aí. When eu me incomodar, sei lá, quando eu tratei como um significante jogador de terceira classe, me tornei um terrorista. O ataque a Maria foi justificado. Olha o cara. Tá, vai procurando desculpa pra fazer alguma cagada aí, fica à vontade. É. Como é que a galera tá lá no outro servidor? Só quero só olhar. Fase de batalha, 8 minutos. Opa, peraí. De quem é esse aqui? O pessoal achou mesmo, deixar colhendo, cara, no meio do evento. Ah, tá no escudinho. Tá, 11 minutos, 11 minutos. 14. Já bateu o prazo. Estou dando uma olhadinha no outro servidor com minha conta alt para saber os prazos, né, de tempo. Do Trojan. Esse carinha aqui saiu fora rápido, menino. Peraí, eu pensei que eu tava na conta principal. Eu pensei que eu tava na conta principal olhando na áudio, conversando aí, pensando que eu tô mexendo na tela pra vocês, galera, e nada.
E aí? Ah, nada pessoal, né, cara? Você ia para o jogo, né? Obrigado, né, por ser um seguidor aí do nosso canal. Vou mandar uma mensagem para ele. Eu sempre falo com a turma, né? Assim, por exemplo, vamos levar para o lado pessoal, né? O menino aqui, ó, o Etienne, esse cara, ele tratou muito mal uma turma de BR que jogava com ele. Eu tava junto no, na época. O pessoal, nós estávamos no 71, aí nós fizemos uma luta lá muito grande. Eram 7 clãs. Nós postamos 3 clãs, aí nós estávamos convivendo entre 4 clãs no servidor. E aí a UV na época não era da UV. E o pessoal da UV veio ajudar essa turma, né? E aí o pessoal quis voltar pro 27, quis ir pro 27, né? Aí ele xingou todo mundo, mandou mensagem lá. Não, beleza, eu falei, se algum dia nós vamos encontrar, né? Mas isso aí. Ele é um cara complicado. O cara é difícil de lidar, né? Assim, problemático. Acho que ele é meio doidinho. E esse rapaz aqui, o Alcântara, e as atitudes dele, tudo gravado aí, já comprova, né? Como que ele é. Tá, mas tá bom, o direito dele também, né? Cadê? Refúgio. Ótimo. Calma, agora tô ficando com sono. Ah, é BR? Ah, claro. Abraço. Nem sabia que era BR, pô. É, se tivesse com a bandeira brasileira, às vezes eu evito, cara. Eu não, só se me atacar mesmo, sabe? Ai, ai. E eu também, cara. Ó, o cara dando sopa aqui, pertinho. Atacando Satanás. Ah, não, não dou conta, não, tô com sono. Eu ia dar um susto no cara, atacar, não é? E eu tô com sono. Bastante sono mesmo. Ai. Tô caindo de sono falar nisso, cara. Ah, vai com Deus, Cid. Vai com Deus, cara. Dorme com Deus aí. É assim mesmo, cara. Às vezes a gente toma umas pancadinhas, mas não pode. É nóis, cara. Sempre que precisar. Um salve ao Ice aí, cara. Valeu, bro. Valeu, valeu, valeu. Deixa eu ver aqui, eu vou. Ai, mas eu tô cansadaço. Cansadaço. Fazer o seguinte, eu vou dormir. Geza Peppa, nem sei quem é não esse cara aí.
Tá, esse aqui tá de boas. Teu Lorde e tal. Ai, ai. Não deixa o Satanás. Eu fico seco atrás dele. Ai, ai. Isso é brincadeira, né? A galera brinca aí. Cid, vai com Deus, meu irmãozinho. Dorme com Deus. Dum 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 já acabou. Só vendo aqui. Pai, sabe o que eu tava pensando aqui agora? Eu tava pensando aqui agora que eu não tenho escudo de 24 horas, tem? Oh, top demais, Cid. Ai, meu Deus, desculpa, eu tô morrendo de sono. Esperar pelo menos tomar o... Aqui nós já tomamos. 5 minutinhos. Não vai acontecer nada. Eu também. Aqui tá todo filé, deixa eu ver. Nosso, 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 nosso e 3 minutos, tá? Bom, fazer o seguinte, vou dar uma olhadinha aqui como é que tá a situação no outro. Eu acho que também já é tudo. Praticamente já tá tudo nosso, deixa eu ver. Nosso. Quase. Quase. Quer saber se a gente não acha o rapazinho lá? Cadê o homens? Deixa eu ver. O GoldenEye aí de 70 milhão. Oh, 380 milhão. Tomou um prejuizinho. Mas foi bom. Ai, ai.
caras são engraçados. Aí eu ri de uma coisa e chegou depois de outro papo, vamos ver o que foi. Não, não adianta não, já falei. O menino lá é meio doidinho. Deixa eu ver aqui. O paiinho tá aqui. De buenas. Esperando aqui. Retorno de suas tropas. Só falta aqui, que aqui quem tá também é ele. Dois minutos. Ui, cadê esse aqui? Foi agora? Ah não, foi aquela hora. Um salve aí pro Iceman. É nóis, cara, é nóis. Rapaz, numa quantidade de tropa dessa, se o cara ainda dá uma pancada dessa. Eu não vou olhar os bônus para por respeito. Eu só mostro quando é os meus bônus, né? Quando são os meus bônus, aí eu mostro. Você é doido. Pronto. Tá, tô olhando no lugar errado. Tô olhando 38, mas é um 75 que eu quero ver, peraí. Trinta segundos. Opa, aqui desceu. Eita, aqui tá longe pra dedéu. 8 minutinhos, rapidinho. Agora vai vir mais uma tropinha dele que tá aqui. 37 segundos. Acabou. Tá, deixa eu ver aqui. Galera caiu fora já. Beleza, beleza. No outro servidor também tá tudo tomado. Galera, agora que é o seguinte, eu vou dormir. O salto foi positivo no meu ponto de vista, né? Eu achei muito bom. A briguinha foi muito boa e tal. Foi bem equilibrada, que a gente. Nós dois rallies no cara. Os dois rallies eles deram negativo, né? Mas foi muito bom. Queria que o Arx me liberasse, vamos ver se tá tudo. Se eu posso ir de boa. Sabe?
Sonitos. As costas chega, tá doendo. Galera, é isso aí. Eu vou despedir da turma lá. Vou entrar lá e vou falar com o meu líder lá e vou sair. Eu tô cansado. Amanhã você tem dia de trabalho, né? Então a gente se vê no próximo vídeo aí. Muito obrigado por tudo. Se você quiser deixar algum comentário, eu peço para você curtir, né? Se quiser deixar comentário, a gente agradece também. Mesmo que seja um comentário negativo, algo que você pensa que, que foi mal feito, ou alguma opinião que a gente emitiu que incomodou você, fala, que daí é um móvel pra gente, né? Uma coisa que nos move a nos melhorar, tá? Grande abraço aí, fiquem todos com Deus, e até a próxima.